Você vai inscrever no canal do vídeo de hoje, pessoal. 5 horas sem falar. Pode tirar agora. You know. Que foi? Ah, tá. É pra me narrar tudo o que ele falar. Ele falou que é pra mim falar alguma coisa pra vocês. Sim. Ele falou não. O que foi? Mimimi? É pra me falar alguma coisa? Tá bom, então eu vou falar. You nylon! E não pode rir, hein? Se rir, vai ter que pagar uma prenda. Cada minuto, se você rir, vai ter que tirar alguma coisa. Vou ter que tirar a coberta. Se você rir de novo, vou ter que tirar o Pop Goods. Tirar o macaco malaquiteu do bebezinho. Daí tirar a touca. Tirar o sofá. Meu Deus, bebezão, não tá bom de água, não? Pelo amor de Deus. Mas eu vou jogar um pouco no meu celular. Vou dar um minutinho aqui e já volto com vocês. (988, 999), Gabriel. Parou! O clima tá tenso, tá muito chuvoso. Já se passou uma hora que você tá sem falar. Eu e casca de bala? Ah, pra mim falar alguma coisa que você não pode falar? Hoje eu vou voltar depois de lavar o meu carro. Quê? Você não pode falar, mas eu posso. Fala alguma coisa. Hoje eu vou lavar o meu carro depois do porta-mala. Que o Luiz é o tererê. Vai, a cada minuto eu vou tirar alguma coisa de você. Pode passar no Bob Goods. Sim, a produção que falou. Mas eu sou produção, isso, exatamente. Eu quero tirar.
Se não tirar, vai ficar sem coberta. Vai ficar sem o macaco bala aqui. Olha que bebezão, gente. Seu Bob Goods. Bob Good. Goods. Ganhando dinheiro. Vou dar mais um tempo, daí eu já volto com vocês. Ai, tô cansado já de ficar gravando. Acabou a bateria do meu celular. Ah, tá, eu sei. Passou 2 horas já. Tá quase, hein? Ui. Já é quase meio-dia já? Deixa eu ver. Peraí. Vocês verem. Quase meio-dia já, gente. É 11h49. Ué, então já passou mais de 2 horas. A gente começou o vídeo, era 8h40. Então já faz 4 horas já. Peraí, 8h40, 9, 10, 11. Não, passou só 3 horas. Meio-dia vai dar 4 horas. Então, meio-dia já deu, então. 1 hora vai dar... 5 horas. Aham. Mas acho que vai ter que ter a parte 2. Então é isso aí, galera. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Na verdade, pode falar já. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se vocês quiserem a parte 2, vai lá. A parte 2 daí vai continuar as últimas 2 horas que tem ainda, beleza? Obrigado. Não. Obrigado a ele. Obrigado e... Não. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder as notificações. E já deixa seu like. Pode. Aqui. Faz um vídeo top. Essa aí. Falou!